Olá, boa tarde a todos. Peço desculpas, né, antes de começar pelo nosso atraso aí. Nós estávamos tendo alguns probleminhas técnicos, mas acho que agora está tudo resolvido e vamos conseguir prosseguir, tranquilamente. Então, desejo uma boa-vinda a todos, né? A nossa mostra de curtas compartilhando vivências, reflexões acerca da inclusão de pessoas com deficiência. Meu nome é Daniele Carneiro, eu sou estudante do oitavo semestre de psicologia da UFMT. Sou uma mulher branca de cabelos rosa, que está solto no momento. Tenho os olhos castanhos, estou usando óculos de metal, uma camisa preta e estou sentada em uma sala com uma parede bege ao fundo. Essa mostra de curtas faz parte do projeto de ações afirmativas Educação para Relações Inclusivas, selecionado pelo edital de número 11 de 2022 da PRAE, Pró-Reitoria de Assistência Estudantil, e que acontece hoje em parceria com a Liga de Acadêmicos de Psicologia, a LAPSE. O intuito do nosso projeto é promover maior interação nas relações cotidianas no meio acadêmico entre estudantes PCDs e não PCDs, a partir da criação de espaços de diálogo, né, que propiciem trocas e experiências estudantis. Esse evento é a última atividade que estamos realizando pelo projeto, que contou com duas rodas de conversas que aconteceram em setembro com acadêmicos da psicologia e outra em novembro com acadêmicos da psicologia e da pedagogia, em uma parceria que nós fizemos com o Departamento da Pedagogia da UFMT. Além de uma apresentação em formato de grupo de trabalho na última semana de psicologia, que nos proporcionou trocas, sobre a temática de educação inclusiva com alunos da UFMT e de outras instituições que também estavam presentes. E antes de começarmos, eu gostaria de agradecer a presença de todos que estão nos acompanhando pela transmissão ao vivo, a todos os membros da LAPSE que toparam aí fazer essa parceria com a gente para o nosso último evento, né, no final do ano, final do semestre, com todas as atribuições que nós temos nesse período. E enfim, estão sendo essenciais aí para que pudéssemos estar realizando esse evento hoje. Também agradeço aos intérpretes tradutores de Libras do departamento da UFMT, que estarão nos acompanhando hoje, e também às coordenações do IE, da PRAE e dos cursos de Psicologia e Pedagogia. E, por último, mas não menos importante, aos meus colegas e parceiros de projeto, o Paulo e a Paola, e também a professora Jane Cotrim, que esteve com a gente fazendo a orientação do projeto nesses últimos 4 meses. Eu vou chamar agora os meus colegas, Paula Martins, que é estudante do nono semestre de psicologia, e o Paulo Roberto, que é estudante do oitavo semestre de psicologia, que vão explicar como é que vai ser a dinâmica do nosso evento e também fazer a mediação do evento hoje. Então, desejo a todos uma boa mostra e muito obrigada. Boa tarde, eu me chamo Paula, aluno da psicologia. Ao fundo tem uma cadeirante, ao fundo tem uma cortina bege, uma parede branca. Uso uma boina preta com detalhe rosa, óculos com arco grosso de grau, né? E estamos aqui para mediar. Segue a Paola, minha colega. Boa tarde, eu sou a Paola, eu faço parte da equipe, né, do projeto. Eu sou uma mulher branca, estou vestindo uma camiseta baby look rosa, uma calça bege. Eu tenho cabelo castanho, ele está solto, eu uso óculos redondo, tenho nariz afilado, lábios finos, olhos castanho escuro. Eu estou num quarto, né, atrás de mim tem uma porta de madeira, a parede clara. Eu gostaria de apresentar para vocês a nossa convidada, que é a professora Sandra Caldeiro Tavares Carvalho. Ela é professora aposentada do curso de psicologia do UFMT. Ela tem graduação em psicologia, especialização em educação especial, mestrado e doutorado em educação, e ela atua na área da psicologia educacional e escolar.
que é voltada para a educação especial e para a formação de professores. Antes de passar a fala para ela, eu queria agradecer, né, a presença da nossa convidada e por ela ter tido a disponibilidade, né, de estar aqui, dar um pouco do seu tempo para estar com a gente. Professor, esse momento é seu. Fique à vontade. Obrigada pelo meu convite. A Paola já deu as informações, a gente sobre a informação toda. Eu sou uma pessoa de 65 anos, tenho doutora 1,57m, sou gordinha, meus cabelos são castanhos escuros, os óculos, meu olho é castanho escuro, e a pele, embora de tampa branca, ela é considerada empenada. Né? Sou de origem europeia, misturada com africano, indígena, judeu, então, assim, tem uma origem bastante diversificada. Né? Sou aposentada pela UFMT, já prestei trabalho sempre na educação, psicologia escolar e educacional. Trabalhei por 38 anos, sendo 18 anos em escola especial e 30 anos com a docência em psicologia, sempre atuando na área de educação especial e com vocês. Obrigada. Para a gente continuar, eu queria dar umas informações breves, né, antes da gente começar a mostra. Essa mostra, ela vai funcionar da seguinte maneira. A gente vai transmitir os curtas, que são ao todo 11 curtas. Eles estão distribuídos em 3 blocos. No primeiro bloco, a gente vai trazer vídeos sobre as barreiras atitudinais nas relações interpessoais com pessoas PCDs. O segundo bloco, vamos trazer curtas de animação infantil. E no terceiro, vamos falar sobre educação inclusiva. Ao final de cada bloco, terminaremos o momento da fala, né, da nossa convidada. Após isso, iremos selecionar algumas perguntas que vocês vão assistir, né, e vão poder colocar essas perguntas no chat. E eu vou ter a oportunidade de ler, né, em voz alta a pergunta para a professora e o Paulo poder responder. Aí, depois dessas perguntas e respostas, a gente vai passar para outro bloco, para o segundo. Que ao final, né, a gente vai fazer o mesmo movimento de pergunta e resposta. E isso também será feito após o fim do terceiro bloco. Além disso, o link para o formulário de inscrição para a emissão de certificado, ele estará disponibilizado também no chat, após o primeiro bloco do evento. E em outro formulário também ele vai ser disponibilizado, que é quando a gente estiver encaminhando para o fim do evento, vai ser um formulário sobre a avaliação do nível de satisfação de vocês em relação a tudo que foi apresentado aqui hoje. A gente pode começar já a amostra. Obrigada. Patrocínio Sanofi. Apoio Governo do Estado de São Paulo, SESC, Livraria Cultura, Farmais Tremembé. Realização Instituto Mara Gabrilli. Dá licença, eu ouvi você falar que é surdo. Uma mulher encontra rapaz na livraria. Quero ajudar você que é surdo, tá bom? Põe a mão na orelha do rapaz. Ela cutuca o rapaz. 20 reais. Entendeu? Olha bem pra ele. Você não quer outros livros?
livros, outros livros da livraria. Fala gesticulando. Espera um pouquinho, não tem desconto para meia... Porque ele é surdo. Desconto para você, viu? Porque deve ter desconto para surdo. Telescrito, dê uma ajudinha a si mesmo, reveja seus conceitos. Mulher tá infiel, você dá sacolinha no braço do rapaz, que não é bom. Coitado, né? Créditos finais. Equipe do Instituto Mara Gabrilli. Fundadora, Mara Cristina Gabrilli. Presidente, Luiz Eduardo Reis de Magalhães. Tesoureira, Maria Lúcia da Silva. Coordenação institucional, Camila Nascimento Benvenuto. Equipe do filme, direção e roteiro, Ariana Shediak. Direção de fotografia, Cleison Vidal. Direção de arte, Coy Beluso. Produção, Teresa Beluso. A Cultura apresenta. Ministério da Cultura apresenta. Patrocínio Sanofi. Apoio Governo do Estado de São Paulo, SESC, Livraria Cultura, Farmais Tremembé. Realização Instituto Mara Gabrilli. Oi, tudo bem? Rapaz vai até uma mulher que está na cadeira de rodas. Tá precisando de ajuda, né? Vou te ajudar. Não, não precisa. Eu vou resolver teu problema, não se preocupa. Ô, mocinha, é que tem a rampa aqui e eu só tô esperando uma amiga que eu marquei exatamente aqui, mas não precisa mesmo. Não custa nada, vai. Ó, uma mão lava a outra, hoje é você, amanhã pode ser eu, tudo bem. Não, tá? Eu entendi. Vou te ajudar, eu vou resolver teu problema, ok? Eu entendi, é que realmente agora, não precisa. Poxa vida, dá uma forcinha, vamos lá. Ele acena pra um rapaz que passa. Boa. E juntos carregam a cadeira de rodas para um patamar um pouco mais alto. Então, imagina. É isso, tchau, viu? É bom ajudar os outros, né? Telescrito, dê uma ajudinha a si mesmo e reveja seus conceitos. A garota desce a rampa e volta para o lugar onde estava. Patrocínio Sanofi. Apoio, Governo do Estado de São Paulo, SESC, Livraria Cultura, Farmais Tremembé. Realização, Instituto Mara Gabrilli. Numa farmácia, rapaz com síndrome de Down olha a prateleira enquanto um homem o observa. Oi! Boa noite! Boa noite! Quer que ajuda? Olha para o rapaz de perto. Não precisa, cara. Obrigado, viu? Muito obrigado mesmo. Desculpa, mas se precisar de ajuda, vou te amar. Não é o que eu queria. A minha mulher sempre esquece de comprar. Você é casado? Ninguém é perfeito, meu. O homem sorri sem graça. Telescrito, dê uma ajudinha a si mesmo, reveja seus conceitos. Boa noite. Até mais. Rapaz com síndrome de Down vai embora e o homem fica olhando para os lados como que procurando por alguém. Acena e dá um sorriso sem graça. Ministério da Cultura apresenta. Patrocínio Sanofi. Apoio Governo do Estado de São Paulo, SESC, Livraria Cultura, Farmais Tremembé. Realização Instituto Mara Gabrilli. Mulher vai até a garota cega que segura uma bengala. Tá perdida? Segura pelo braço. Que susto! É porque você tava virada pra lá? Aponta pros lados. Se você quiser atravessar, é pra lá. Aponta de novo. Você tem que pegar, contornar aqui a casinha do metrô, aí a faixa é pra lá. Gesticula ainda segurando o braço da garota. Mas eu não vou atravessar, muito obrigada. Você tem certeza que você não precisa de nada? Não, não, obrigada. Pega nos dois braços da garota. Eu admiro tanto pessoas assim como você. E a beija no rosto. Fica com Deus. Telescrito, dê uma ajudinha a si mesmo, reveja seus conceitos. A garota continua na calçada, um carro se aproxima. Regina! Regina! Opa! Você chegou! Ela entra sozinha no carro. Da Cultura apresenta. Daniela Soares. Eu tenho paralisia infantil, tomei uma vacina com 1 ano e 10 meses e aí deu sequela da poliomielite.
Patrocínio Sanofi. Morgana Siqueira. Eu nasci prematura, então a surdez é congênita, profunda, assim, severa e profunda, né? Apoio Governo do Estado de São Paulo, SESC, Livraria Cultura, Farmais, Tremembé. Eu sofri um acidente de carro quando eu tinha 26 anos. Mara Gabrilli. E quebrei o pescoço. E aí eu fiquei quase que toda paralisada do pescoço para baixo. Realização Instituto Mara Gabrilli. Roseli Garcia. Nasci cega no sentido de que eu não tenho nenhuma memória visual. É, eu nunca enxerguei, praticamente, né? Na tela, dicas de convivência. Thomas Harper. Acho que a primeira pessoa que eu tive contato com deficiência foi Mãozinha. Ele sorri, tem pele clara e cabelos castanhos. Que era um amigo meu da escola que não tinha uma mão. Daí a gente botou o apelido dele de Mãozinha. Xavier Cooper. Quando eu era muito molequinho, eu tive um rapaz, o apelido dele era Benga, porque ele jogava bola com uma bengala. Ele tinha uma vantagem de ter uma perna a mais, né, da gente, cara. Ah, eu quando eu vejo assim uma pessoa... Bernadette Garcia. Com algum problema, alguma deficiência, eu acho que a gente tem que ajudar, assim. Eu não sei muito como fazer, sabe? Eu fico meio... Se vai alguém, eu prefiro que... Ela gesticula. Que eu tenho medo, sabe? Assim, não sei fazer. Aí eles querem me ajudar de qualquer forma. Ou quando eu tô subindo qualquer degrau... Daniela Soares. Assim, na rua, né? Ela é loira. Eles vêm, me levantam o braço, só que eles levantam o braço. Aí eu falo, mas eu preciso do braço pra baixar, né? Aí eles... Pega aqui, aí o outro não sabe, pega. Põe as mãos. Eu caí, o homem veio aqui. Eu falei, epa, aqui não, é aqui. Eu acho que assim, no princípio, as pessoas que me conheciam, de repente me viram sem me mexer. Mara Gabrilli. Careca, magra, esquálida, assim, coisa que era muito diferente do meu perfil anterior. Então as pessoas olhavam mesmo com cara de espanto quem me conhecia. Normalmente, quando eu vou tomar café, as pessoas olham de um jeito. Na cabeça delas, elas... Ariel Goldenberg. Elas pensam que Downs são mongóis. E mongóis vêm da Mongólia. Deficiente intelectual, meu... Xavier, eu não sei, assim, como é que ele pensa, o que ele tá achando, como é que é a sensibilidade dele com o mundo. Os que têm síndrome de Down, assim, eles são... Eles têm todos o mesmo jeito, assim. Eu acho que eles são todos bonzinhos. Bernadette Garcia. Na verdade, eu não sei nem o que responder, fico quieto. Ariel. Ou eu posso até falar, se você quiser ofender, ofendo certo. Eu acho que quando a coisa é mais física, assim, sei lá, a pessoa não enxerga, a pessoa não anda. Xavier Cooper. Então, assim, sei lá, talvez psicologicamente você fala, bom, vamos evitar andar. Cena congela e ele sorri. E a gente vai ter um convívio legal, né? Ele gesticula. Vamos evitar falar alguma coisa sobre paisagem, sobre cores, e a gente consegue viver numa boa com um deficiente visual, né? Jamais o pessoal acharia que uma pessoa cega ia fazer um curso de artes visuais que nem eu fiz. Roseli. O pessoal da USP, quando eu fiz, falou, o que essa menina vai fazer aqui na sala? Só a imagem. Eu falei, eu que estou perguntando o que eu vou fazer aqui. Ah, eu que quero saber, mano. Agora só eu quero saber. Agora eu quero que você me responda agora. Ela tem pele clara e cabelos castanhos. Então assim, as pessoas não percebem, por exemplo, para elas é um absurdo fazer um curso de arte. Por que você vai fazer um curso de arte que é mais visual? Porque eu quero conhecer o visual através da descrição. Eu quero colocar todo mundo na roubada agora. Thomas Harper. Ah, eu sempre fico na dúvida se eu vou ajudar o ceguinho, né? Porque eu não sei se ele vai me largar depois, né? Ah, porque você vai dar o braço. Daí e aí? Vai até onde com ele? Uma pessoa surda já me atravessou. Um anão também já me atravessou. Várias pessoas bêbadas também já me atravessaram. Inusitado. Engraçado que os bêbados, eles ficam sensibilizados com a gente. Até é legal. Eles ficam... Nossa, a gente tá aqui trançando as pernas e ela aí, né? Xavier Cooper. Cientificamente falando, assim, se você perde um órgão, você desenvolve o outro. Então, não sei, sei lá, de repente o cara enxerga uma áurea, umas coisas assim. Olha... Eleanor Carrey. Eu... Ela tem cabelos ruivos. Pouco que eu convivi, mas os cegos que eu já vi... Eu sinto mesmo que eles têm o seu sentido, sabe? Parece que eles estão até adivinhando o que eu penso. Eu passo perto deles e eu fico pensando, ai, será que eles estão percebendo que eu tô com pena? Sabe? Eu acho que eles percebem. A pessoa cega, ela não tem um sexto sentido. Ela tem o que ela tem, são sentidos desenvolvidos e estimulados. Por exemplo, o que pra pessoa que enxerga é forte no olhar, pra gente é forte no sonoro. Daí depois eu tive mais um que estudou comigo também, que era o mudinho. Thomas Harper. Daí eu achava era mais difícil.
Todo surdo é mudo. Bernadette Garcia. Ela é magra, cabelos lisos e pele clara. Eu acredito que sim. Quem não ouve, não aprende a falar. Xavier Cooper. Mas acho que quem não fala pode ouvir, é isso, não é? Franze a sobrancelha. O surdo não é mudo. Morgana. Pelo fato dele ser mudo, é porque ele não teve oportunidade. Não teve treino. Não mata pessoas, sempre pensa que eu sou de traseiro. Sempre. Leonardo Castilho. Ah, principalmente quando for fazer isso aqui, pra me achar na hora e pra falar, ele responde outra língua. Gesticula e sorri. Pô, que língua é essa? Eu tô falando português, você fala outra língua, como a mulher, desculpa. Xavier Cooper. Eu conversaria com o surdo gesticulando e falando mais alto. É a única coisa que me vem na cabeça. Mexe os lábios. Eleanor Carrém. Pronuncia cada sílaba. Gente, não custa. Eu quero ver você. Xavier Cooper. Vamos sair. Sabe, esse tipo de coisa assim. Tem que ser assim, cara. Já mudo. É mudo. Morgana. Como eu mudo aparelho, então eu tive a oportunidade de tentar reconhecer algumas palavras, tentar ouvir o som da fala, né? Então eu fui treinada desde pequena para fazer leitura labial. Por quê? Porque quando você ouve o som da fala... Tem cabelos longos e tem escuros. Tem som que é muito parecida. Por exemplo, a palavra bola, na hora que você vai ouvir, fica aquele som de V. Som de D, dólar, bola, com B e tal. Você fica muito confusa. Então, por isso que você tem que fazer uma leitura labial para ver que som que está produzindo e qual é o formato da palavra. Eleanor Carrei. Olha aqui, eu vou falar uma coisa assim. Eu acho que tem o surdo, tem o cego, mas, no fundo, todos nós também temos a nossa deficiência, né? Cada um não sabe, tem gente que não consegue... Falar em público. Bernadette Garcia. Às vezes tem uma pessoa que ela assim, aparentemente normal, mas ela, sei lá, ela tem medo de não sei o quê. Ela tem uma deficiência, entendeu? Então, acho que a gente precisaria lidar com isso como se eles fossem iguais. Uma mulher encontra rapaz na livraria. Dá licença, eu ouvi você falar que é surdo. Põe a mão na orelha do rapaz. Quero ajudar você que é surdo, tá bom? Obrigado. Então. Quem que é? O Oi, então, nós quisemos trazer esses vídeos, né? É, porque foi uma das temáticas principais. Nós decidimos trazer esse vídeo, né? Todos esses vídeos que nós passamos, eles são do Instituto Mara Gabili, que é um instituto dedicado à inclusão. E todos esses vídeos, né? Eles têm o nome, né? Dê uma ajudinha a si mesmo, né? Essa série de vídeos, e aí traz essas formas grotescas, né, de atitudes, né, para com pessoas com deficiência, e também algumas dicas atitudinais para que possamos, né, trabalhar e exercitar. E nós quisemos trazer esses vídeos para iniciar o debate, porque esse foi o principal foco lá quando nós começamos o projeto há 4 meses atrás, né? Nós queríamos trazer essa perspectiva para as relações acadêmicas. A UFMT, né, tem recebido cada vez mais estudantes com deficiência, nós temos visto isso, né, nos corredores. Então, nós queríamos trazer essa conversa, né? Chamar a comunidade acadêmica para essa conversa, e é por isso que a gente tem feito, né, esses momentos e, enfim, trouxemos esses vídeos. A professora Sandra quiser comentar sobre os vídeos, né, tiver um... Seu fone está desligado, professora. O seu microfone, aliás, desculpa.
Ok. Tá. Consegue me ouvir agora? Consegue me ouvir? Tá baixinho, tá um pouquinho chiado, mas a gente tá conseguindo ouvir. Tá conseguindo ouvir? Tá. Vou falar mais perto do microfone do computador e vou falar mais devagar. Eu quero comentar, assim, um pouquinho esses vídeos, né, que foram apresentados. Eles são de extrema importância para nós podermos pensar melhor sobre a questão dos conceitos e das barreiras enfrentadas, né, ou encontradas pelas pessoas, todos nós, pessoas, particularmente pelas pessoas que têm deficiência. Acho importante olhar para a forma como as pessoas agem, né, frente às pessoas que têm deficiência, ou também o tipo de termos que utilizam. E o que mais me chama a atenção não é a dificuldade de comunicação entre, principalmente, pessoas surdas e pessoas cegas com pessoas que enxergam e pessoas que ouvem, mas sim, né, a questão do descrédito. Isso me chama muito a atenção, a dificuldade de comunicação e a questão do termo do julgamento pessoal, sempre uma visão de coitadinho, coitado das pessoas, coitado de quem não ouve, coitado de quem não enxerga, e também, né, a visão de defender. E, no caso do consumo de dados, presente, simples a isso, uma vez que as pessoas estão chegando à universidade, graças ao processo de inclusão iniciado na década de. Na década de 90, nós vivemos, eu digo nós, porque eu partido acesso enquanto psicóloga escolar, numa escola de educação especial, com escolas na época, escolas normais e escolas regulares, né? Como se a escola de educação especial fosse uma escola irregular. Então, os termos, eles são muito pesados quando se compara uma compilação com a outra. E até para termos comparações. E se compararmos a população com suas necessidades específicas. Aí é o ponto X do processo de inclusão e de se rever conceitos. Né? Observar e respeitar o outro nas suas especificidades, ou seja, nas suas necessidades específicas. Nesse sentido, a universidade hoje, ela passa por um processo que as escolas, no geral, passaram desde a década de 90, que é aprender a conviver com e aprender a respeitar as necessidades específicas, principalmente, não só respeitar, mas oferecer condições para que as pessoas com deficiência elas tenham acesso à universidade, que isso está garantido, mas que, acima de tudo, elas tenham acesso a aprendizagem, porque a aprendizagem vai envolver recursos,
diferenciados que atendam especificamente às necessidades de cada um desses alunos, desses estudantes, dessas pessoas. E aí, eu só quero ressaltar, né, que isso é um processo novo, embora a inclusão seja algo discutido há muito tempo, na universidade, que é o lugar da formação de professores, da formação de todos os profissionais, a universidade não pensou muito sobre isso no momento da formação. Então, alguns conceitos, eles são difíceis de serem ainda derrubados. Né? Nós que trabalhamos com psicologia, eu gosto muito de citar a teoria das representações sociais. Nós temos representações sociais que são tradicionais e difíceis de serem mudadas. Elas vão ser mudadas ao longo do tempo, na conversação, na construção de novos conhecimentos. E é esse o momento que a universidade está passando agora, construindo conhecimento no seu dia a dia com estudantes que apresentam deficiências, né? Apresentam algumas limitações. Eu não tenho nenhum receio em usar esse termo, limitações, porque essas limitações, elas precisam ser identificadas, porque elas se traduzem em necessidades específicas que o ambiente acadêmico, escolar, tem que atender para que a aprendizagem ocorra. Seja o atendimento às necessidades educacionais e sociais, que é muito difícil que a aprendizagem ocorra, porque o estudante está dentro da universidade, mas o seu rendimento não é favorecido. O seu aprendizado, muitas vezes, não é favorecido. E ele vai precisar de condições diferenciadas aí. Não é só de apoio, muitas vezes, no apoio de um colega, mas de várias metodologias diferenciadas, aparelhagens diferenciadas, apoio, né? Apoio pedagógico, enfim, várias condições que favoreçam o aprendizado dele, a permanência dele com o rendimento, com o aprendizado. E aí eu passo a atenção de uma fala que foi, eu não sei se da Paola ou da Daniela, que é assim, precisamos aprender a lidar como se fossem iguais. A gente precisa tomar um pouco de cuidado, né? Porque nós somos todos iguais em termos de direitos, mas as diferenças, elas são um pressuposto maior, né, que dizem respeito à nossa individualidade, ao nosso ser, à nossa condição. Então, direitos iguais, mas considerando as necessidades especiais. E é isso que nós precisamos, estamos no processo de aprendizagem também na universidade. Tá? Eu acho que a respeito dele, o que me chamou bastante atenção foi isso. Professora, está bem, ficou bem ruim de ouvir o áudio, o seu áudio. Algumas coisas a gente conseguiu, só que outras coisas não. A gente vai tentar seguir. Eu só vou reforçar o pessoal que está assistindo a gente, né? Para quem quiser fazer alguma pergunta, algum comentário no chat, é só mandar lá que a gente lê aqui. E eu também gostaria de passar a palavra para o Paulo, para ele contribuir também.
Sim, uma coisa, questão da atrás, sobre esse processo de inclusão. Tivemos um problema sério no histórico, né, na história. É a questão do alunado deficiente no ensino regular, e isso culmina dentro da instituição do ensino superior. Tá, atualmente, por força de lei, essas pessoas chegam, estão chegando, e cada dia aumenta mais o número dos mesmos. Tá, aí pega o seguinte, contextualizando o vídeo. Às vezes é um professor que não sabe lidar com um aluno PCD, a rede, né, é de relações dentro da instituição, essa construção mítica, né, de ver a pessoa com deficiência como coitadinho, é o que pega também. Mas não, todos nós temos nossas diferenças, somos diferentes, temos nossas singularidades, né, particularidades. Mas, assim, percebo que a inclusão, de fato, muda, como a Sandra disse, deu para ouvir um pouco, quando ela fala das representações sociais. E isso é um processo que demanda tempo, não é imediato, porque está inserido na cultura, né? E, enfim, as leis vêm para incluir, e o processo de relações, da qualidade das relações de inclusão, isso é com o tempo. À medida que as pessoas vão ocupando os espaços, elas vão sendo vistas como seres humanos de direito, né? Como a Sandra diz, de direito, com respeito às suas singularidades, particularidades. A deficiência em si é uma condição humana. Então, não pode ser vista como coitadinho, como coitado, ou como não é capaz, é capaz. Na fala da Sandra, ela traz a questão das especificidades. Ah, tá, a gente coloca isso, eu vou analisar pelo campo pedagógico. E às vezes precisa de recursos materiais, físico mesmo, aparatos de acessibilidade. E às vezes precisa, às vezes não, de fato. Existe uma necessidade de uma adaptação ou adequação. Eu não gosto da palavra adaptação, mas de adequação dos espaços de uso coletivo, para que pessoas com deficiência também possam usufruir desse espaço. Porque é através desse uso, dessa participação nos espaços, da visibilidade dos mesmos, que os sujeitos, né, os pares, os colegas, o alunado, os professores, eles vão ver aquela pessoa e vai, enfim, de alguma forma, isso será agregado à naturalidade dessa pessoa dentro do ambiente. E isso contribui muito para, assim, para o desenvolvimento acadêmico dos mesmos. Me dá uma licença, senhora.
Eu vou responder uma pergunta aqui, que pergunta: como a inclusão pode ser avaliada no âmbito do ensino superior? Primeiro, vejo que a instituição ela tem que estar preparada. Deveria estar, mas não está. A lei obriga hoje. Então, começa a se adequar. Com essas adequações, a gente vai ter que ter políticas institucionais. É isso na parte mais de gestão. Políticas institucionais para que essas pessoas possam permanecer. Estando essas pessoas dentro do espaço, primeiro, a questão de pedagógica. É muito importante. Eu acho que vem outros vídeos falar um pouco sobre. É muito importante. Às vezes, até um currículo, vez por outra, terá que ser adaptado dependendo da especificidade da deficiência. Uma deficiência visual severa ou uma pessoa com uma deficiência física de alto comprometimento, enfim, toda a metodologia terá de ser adaptada. Isso eu falo para um contexto pedagógico. E do demais, eu acho que mais pega na... Eu acho que nessa minha experiência, dentro do... Não só dentro do meio acadêmico, mas no contexto geral, é a questão das relações interpessoais. Talvez isso... Essa tenha sido a motivação do nosso projeto em si. Enfim, criar meios, né, estratégias, tentar sensibilizar para que a comunidade acadêmica, de alguma forma, enfim, visibilize. A pessoa com deficiência seja visibilizada, seja incluída de todas as formas possíveis. Agora, o segundo bloco vai ser sobre animação infantil. Espero que vocês gostem. É isso. Salam. Vendo o mundo pelas palavras. Audiodescrição do curta-metragem Cuerdas. Sobre fundo escuro, lê-se: La Festa Produções Cinematográficas S.A. apresenta. No alto de um portão de grades fechado, vê-se o letreiro Orfanato Provincial. Através das grades, nota-se um prédio antigo de tijolinhos à vista e janelas de madeira fechadas. Vou deixá-lo aqui. Vozes em off. Eu sei que não é o melhor lugar para ele, mas é que estamos sem dinheiro. E assim que pudermos, vamos levar um lugar. Por um corredor, uma menina ruiva e de olhos azuis saltita sorridente. Remédio. E esse aqui é o último exame.
Para diante de uma porta aberta. Olha para dentro de uma sala. Vê Nicolas, um menino em cadeira de rodas. Em off. Está correndo de novo nos corredores. Quer fazer o favor de brincar com as outras crianças? Maria sai contrariada, volta, espia de novo e vai embora. Sobre fundo escuro, título da história. Cuerdas. Crianças. Professor entra em sala de aula. Esse é o novo coleguinha de vocês. Como podem ver, ele é especial. E por isso vai precisar da ajuda de vocês enquanto ficar aqui, ok? Dois colegas dão as costas a Nicolas. Vocês lembram quando falamos da importância das vírgulas? Maria vira-se para trás e sorri para Nicolas. O sentido de uma frase, fazendo com que ela... De novo, o espia de canto de olho. Aqui é o melhor lugar do parque. Nicolas é branco e tem cabelos castanhos. Tem até uma sombrinha aqui, viu? A professora o deixa no pátio, na cadeira de rodas. Ele observa meninos jogando bola e meninas pulando corda. Maria o vê e para de pular corda. Voz em off. Ei, Maria, você tá indo aonde? Maria aproxima-se de Nicolas e olha para as pernas dele. Olá, como se chama? Ele olha para ela. Meu nome é Maria. Bem-vinda à escola. Maria estende-lhe a mão e ele fica parado. Não sabe andar? Ela coça a própria cabeça. E nem falar? Não sabe fazer nada? Nicolas pisca. O que aconteceu? Você é estranho. Olha, é bem fácil. Se quer mexer uma mão, faz assim. Ela abre e fecha a mão. E aí mexeu. E se você quer falar, faz assim. Olá. E então falou. Ei, Maria, vem brincar com a gente. Ela olha para uma colega. Volta-se para Nicolas. E se o seu braço coçar, o que vai fazer? Porque quando meu braço coça, eu não consigo aguentar. Maria se junta às meninas e pega a ponta da corda. Uma menina de cabelos castanhos pula a corda. Nicolas as observa. Maria olha para ele e larga a corda. Ô, Maria, o que, que você tem? Pega outra corda do chão e vai até Nicolas. Quer brincar de pular corda? É muito divertido. Ela amarra a ponta da corda na grade de uma janela. Pega outra ponta esticada e passa a corda por cima da cadeira de rodas. Larga e empurra a cadeira à frente da corda. Pega a ponta da corda do chão e a passa de novo por cima da cadeira. Maria está muito estranha. Nicolas olha para Maria. Ela coça a cabeça. Vê outros meninos jogando bola. Ah, já sei qual é o problema. Você gosta mais de futebol. Agora a corda está esticada no chão e Maria segura uma das pontas. E o atacante se concentra. Ele está pronto para bater um pênalti decisivo. É sua última chance para vencer o campeonato e ser o campeão. A outra ponta está amarrada ao pé de Nicolas e a bola sobre o pé. Maria puxa a corda e Nicolas chuta a bola. Mas que chute impressionante! Vai ser muito difícil para o goleiro defender essa. A bola rola em direção a Maria e para. Ela empurra a bola com a mão para dentro do gol. Cobre-lhe o rosto com o colete dele e faz giros com a cadeira. Colegas. A Maria está muito estranha. Maria olha para o alto. Abaixa o colete de Nicolas e os dois olham para o céu. Fachada do orfanato provincial. Na sala de aula, Maria aproxima-se de Nicolas. Professora, pode deixar que eu consigo levar ele. Muito bem, Maria. Pode ir. No pátio, os dois brincam de braços unidos por uma corda. Chocotete, chocolate, chocotete, chocolate, chocolate. Sentados em um banco, Maria lê um livro. Era uma vez um príncipe e tinha um castelo com uma bruxa. Ela faz alongamento em Nicolas, puxando cordas amarradas às mãos e aos pés dele. Agora puxa outra corda amarrada ao pé de Nicolas e ele chuta a bola. Saltam pipa. Brincam de pirata. Capitão, salve a donzela! Ah, sim, capitão. Venha me salvar, por favor. Maria pinta um bigode no próprio rosto e ergue uma espada de madeira. Nunca conseguirá salvá-la. Eu vou manter ela presa pra sempre. Ha, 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 ha. Nicolas está de chapéu de jornal, tapa o olho e tem uma espada amarrada na mão. Agora Maria lê um livro. E então o príncipe e a princesa foram felizes para sempre. Fica de frente para uma parede. Um, dois, três. Agora sem se mexer, senão eu vou te ver. Puxa a cadeira de Nicolas por uma corda, olha para ele e vira-se de novo. Um, dois, três. Agora sem se mexer, senão eu vou te ver. Ah, eu te peguei. Em um bloquinho, ela faz um desenho dos dois em pé e de mãos dadas. Mostra-o a Nicolas. Folheia as páginas e no desenho animado os dois dançam. Os olhos de Nicolas brilham. Maria coloca a bola nos pés dele e ele chuta a bola. Isso! Você conseguiu!
você vai se recuperar e vai andar e então vai falar e aí vamos viajar para o mundo todo. Sabia que tem lugares que se comem formigas? Mas a gente não precisa comer formigas. Maria olha para Nicolas e encosta a cabeça no peito dele. Hora do recreio. Maria sorri para Nicolas. Ele não pode sair hoje. Desapontada, vai até ele. Ele está muito cansadinho. Ele tem um olhar desanimado. Se você quiser, pode ficar aqui e fazer companhia para ele. Maria se aproxima dele. O que foi que aconteceu? Você não pode brincar? Olha para o alto, pensativa. Abre espaço entre as carteiras. Põe um disco na vitrola. Nicolas dá um sorriso tímido. Maria pega as mãos dele e o ergue da cadeira. Apoia-o contra o peito. Pousa as mãos dele delicadamente nos ombros dela e o abraça com ternura. Os olhos castanhos de Nicolas se enchem de lágrimas. Maria balança o corpo dele bem devagar de um lado para outro. A ponta dos pés dele toca o chão. Maria fecha os olhos. Na vitrola, a agulha desliza pelo disco de vinil. Nicolas tem um olhar distante. Ele imagina-se dançando livremente com Maria por um salão. Ele, de fraque preto e gravata borboleta dourada. Ela, de tiara branca, vestido longo e luvas cor-de-rosa. Entreolham-se enquanto dançam, iluminados por um foco de luz. Ao redor do salão, sobre fundo azul estrelado, flutuam bola, livro, letras do alfabeto e outros objetos escolares. Bailam sozinhos pela pista de dança no imaginário de Nicolas. Agora, Maria saltita pelo corredor do orfanato. Vê a cadeira de rodas de Nicolas vazia. Pega uma corda que está no assento. A melhor treinadora do mundo. Corre, sobe uma janela e olha para fora. Eu preciso achar ele. Desce e anda pelo corredor. Professor em off. Imaginava que isso ia acontecer. Para diante de uma porta aberta. Ninguém nunca está preparado para isso. Espreita, curiosa. Pelo menos ele foi dormir. Ele não sofreu. Fica a boca aberta. Eu sei que... Pisca incrédula. Sei que isso é muito difícil. Fecha os olhos. Eu não sei como vamos dizer isso para as crianças. Está cabisbaixa. Principalmente para Maria. Chorosa, apoia a testa na porta. Ela é tão próxima dele. Encosta-se na parede do corredor. Abre a mão e olha para a corda que está na mão dela. Entristecida, Maria enrola a corda no próprio bolso. Fecha os olhos, leva as mãos ao coração e suspira. Aproxima-se da cadeira de Nicolas. Olha para a cadeira vazia. Afasta-se devagar. A tela escurece. 20 anos depois, nova placa na entrada. Centro de Educação Especial, antigo orfanato municipal. Vista do pescoço para baixo, uma moça anda por um corredor carregando livros. Entra em uma sala de aula e apoia a mão em uma mesa. No pulso dela, há uma corda. Bom dia, classe. Eu sou a Maria, sua nova professora. Sobre fundo escuro, surge o letreiro FIM. Dedicatórias traduzidas. Sou grato à minha filha Alejandra, que me motivou a escrever esta história. Ao meu filho Nicolas, que desejaria nunca ter servido de inspiração. A Lola, por todas as lágrimas não derramadas diante de mim. Créditos selecionados. Roteiro e direção, Pedro Solis Garcia. Pessoal, antes de continuarmos para o próximo vídeo, só queria avisar que esse bloco ele não vai ter intérprete, porque os vídeos são bem visuais. Então, dá para ter uma compreensão, né, do que o vídeo quer transmitir. É só isso mesmo, aí a gente pode continuar. Obrigada.
preto escrito de forma aquarela da cor laranja iluminada. Tamara. Junto, uma flor desenhada representando um acento no último A do nome. A garota, de pele e cabelo marrom, com um penteado Maria Chiquinha de detalhes verdes, está sentada na sua cama de madeira e cobertor roxo, lendo um livro em seu quarto cheio de detalhe rosa. Abajur rosa, cortina rosa, cama de roupa rosa, cheio de quadros de bailarinas. O livro diz em inglês: Gwen sonha em dançar com as estrelas e seu príncipe aparece. Logo em seguida, o livro, que mostra o príncipe de olho na sua princesa na qual no castelo, é fechado. E ao botá-lo em outro lugar, a garota pega o seu cachorrinho de pelúcia, de pele dourada e uniforme roxo com detalhes de botões e uma estrela no meio amarela, e retira uma chave dourada. Ao sair da cama, ela vai em direção a uma caixa marrom, cheia de detalhes dourados, para, ao se abrir, aparecer uma bailarina dourada que fica girando com um pé apoiado no chão e outro no ar. E ela sorri, fechando os olhos, rosto encostado nos seus braços que estão apoiados no cômodo. Até que pega o seu cachorro de pelúcia, que está na cama, e puxa-o para dançar balé. Fazem umas piruetas, vão de um lado para o outro, e ela gira de mão dadas com um cachorro de pelúcia. A sua mãe, que está no corredor azul com uma roupa de limpeza dobrando as roupas e botando num armário de madeira, começa a andar bem devagarinho para ver o que a sua filha está fazendo. Ao ver ela dançando, começa a dar uma respirada profunda, abre mais a porta, se encosta na parede, até que ela olha para a bailarina que está na caixa e faz uma cara de espanto, dando uma respirada profunda, como se estivesse triste. Até que a filha, ao perceber que a mãe estava observando, para o que está fazendo e vai correndo até ela dar um abraço. Ao mesmo tempo que a mãe faz a língua americana de sinais, ela começa a falar inglês. Dance to the stars, don't you? Dance com as estrelas, não fique tímida. A filha, surda, começa a falar em ASL e puxa sua mãe para dançar. E assim termina o nosso. Textos iniciais em letras brancas no fundo preto. Mundo Louco Estúdios de Animação e Fundação Ian apresenta. Ian, inspirado numa história real. Através da cerca num cenário colorido, vemos três meninos jogando bola no pátio de uma escola. Uma menina caminha saltitando entre brinquedos da pracinha. Outra menina lança no ar um aviãozinho de papel. Um dos meninos chuta a bola e o outro defende. Uma menina brinca na gangorra. Duas crianças sentadas bebendo em copos com canudo. No pátio, Ian as observa com um copo igual e sorri.
Ian senta com as duas crianças que observava. Ele coloca o canudo na boca, duas crianças o olham e riem. Ele se sente envergonhado, sua mão treme com o copo, ele tenta parar segurando o braço. A menina sentada observa. Ele olha o braço com preocupação e fecha os olhos. O menino sentado ao seu lado observa com preocupação. Ele abre os olhos e percebe os olhares das outras crianças. O copo cai de sua mão, a bebida vira na mesa, as crianças olham. Ele segura o braço com um olhar de vergonha, sua mão e seus braços se fragmentam, várias crianças olham. Seu corpo é puxado para longe, a imagem das crianças e da escola se distanciam. Seu corpo ultrapassa a cerca e se despedaça em cubos. Fora da escola, seu corpo se remonta em uma cadeira de rodas. Ian triste observa as crianças. Uma mão acaricia sua cabeça. Aparece uma mulher triste. Ian está com uma expressão de choro. Ele fecha e abre os olhos. As mãos da mulher no seu rosto deslizam até seu peito. O menino novamente fecha e abre os olhos e olha para suas mãos. A mulher empurra a cadeira de rodas, os dois tristes. Eles somem após passarem por uma árvore. Tela escura. Novamente, de trás da cerca, as crianças brincam no pátio. Três meninas brincam de boneca. Iam de joelhos, as observa sorrindo com um dinossauro na mão. Uma delas olha sorrindo. Ele abaixa a cabeça e continua brincando com um olhar de timidez. Ela se aproxima com a boneca, ele sorri. Um menino observa os dois, outra menina se aproxima. A primeira menina se levanta deixando a boneca e segue a amiga. Ian olha as meninas se afastarem, uma delas olha para trás sorrindo. Ian com um dinossauro na mão tenta se levantar e cai. Uma menina sobe as escadas de um brinquedo. Um menino gargalha e aponta para Ia, caído com o rosto sujo. Ian começa a se desfragmentar enquanto tenta se levantar. O menino ainda gargalha e aponta. Ian faz força para puxar suas pernas, mas cai para trás com o rosto no chão. Levanta seu tronco e olha de novo para o menino gargalhando. Ian está triste. Seu corpo é puxado enquanto se desfragmenta. Ele está com um olhar de medo para outras crianças. Ele tenta se segurar no chão, arranhando a grama. Seu corpo ultrapassa as grades, despedaçando-se em cubos, e do lado de fora, ele se remonta. Por trás da cerca, ele observa triste uma menina pulando. A menina olha de volta, sorrindo, e Ian fica surpreso, mas alguém logo a chama. Ian fica triste, fecha os olhos, tira as mãos das grades e abaixa a cabeça. A mulher empurra sua cadeira de rodas. Ele volta o olhar lateralizado para as crianças brincando, depois abaixa a cabeça e olha o seu corpo. A mulher olha tristemente para a escola e para ele. Ian está com a cabeça baixa e triste. Olha para a frente, seu olhar é desafiador. As rodas da cadeira param. A mulher está surpresa. Sua mão está na trava da cadeira. Ela se abaixa ao lado de Ian, segura sua mão. A mulher está surpresa. Ele coloca as duas mãos em uma das rodas e começa a puxar. A cadeira gira. Ele para, ofegante. Está com um olhar de determinação. Ele continua a girar as rodas rápido em direção à escola. Sua expressão é de força. Ele passa os muros da escola em pedaços. A cadeira fica e cai para trás. Uma menina olha fixamente, um menino olha. Duas crianças no playground também olham curiosamente. Seus pés estão se remontando. O menino franze os olhos e observa. Ian se remonta. O menino olha com surpresa. Ian cai e coloca as mãos no chão. Outro menino no playground observa. Ian cai e levanta novamente. Alguns pedaços dele soltam no chão. Duas crianças se olham. Ian agachado, cabeça baixa, seu olhar triste. Há duas crianças próximas curiosas. Ian está triste. Ele se levanta. Ao fundo, crianças observam. Duas crianças cochicham. Ian é puxado, se desfragmentando. Seus pés deslizam. Ele faz força para caminhar. Crianças entreolham assustadas. Ian cai
e continua sendo puxado. Uma menina está preocupada. Ian flutua de costas até as grades, com mais metade do corpo para fora da cerca, mas o braço estendido para dentro, uma mão segura a sua. Uma menina faz força para puxá-lo, outro menino pega da mão também. O rosto de Ian está atravessando as grades. Mais crianças se aproximam e ajudam a puxar. Uma menina olha e corre para ajudar. Ian observa. Mãos puxam a sua. Uma menina puxa a mão de seu colega para ajudar. Outra menina faz força e outro menino se junta à corrente. Todas as crianças são puxadas para fora da escola, se desfragmentando. O menino se remonta surpreso. As outras crianças também se remontam. Imagem das rodas da cadeira. O rosto de Ian triste. Ele olha em volta, baixa a cabeça. A menina olha. Ele está com vergonha. A menina sorri. Ele sorri. As grades se desfazem ao fundo. Uma menina sorri e Ian sorri. As grades continuam a desaparecer. Dois meninos se olham e sorriem. A menina chega perto de Ian, o olha e toca em sua mão. A grade está desaparecendo. Todas as crianças se aproximam de Ian e seguem em direção à escola ao lado de Ian. Uma menina empurra sua cadeira de rodas, a câmera sobe até o céu e a imagem escurece. Créditos finais enquanto o verdadeiro Ian brinca no chão de uma sala de aula. Em seguida, caminha com o auxílio de andador, chutando uma bola. Desce um escorregador, entre outras cenas dele feliz, com as crianças ao seu redor no ambiente escolar. A gente terminou agora o segundo bloco. Gostaria de comunicar a vocês que a professora Sandra teve um problema e ela não vai poder continuar com a gente, infelizmente. Mas a professora Jeane pôde comparecer. Ela é nossa orientadora no projeto, nossa parceira, né, nesse trabalho. E queria convidar ela, né, para dar as boas-vindas e convidar ela para a fala. Professora, a gente não conseguiu ouvir. Não consegui te ouvir. Ainda não. Tá ouvindo? Sim. Sim? Deixa eu aumentar aqui. Tá bom, então. Então, novamente, boa tarde a todas as pessoas que nos assistem. Boa tarde, Paulo Roberto. Quanto tempo que não o vejo. Prazer em revê-lo. Boa tarde, Gustavo, obrigada. Boa tarde, Paola, toda a equipe aí, organizadora. É um prazer estar aqui, né, com vocês. Eu não consegui participar desde o início porque eu estava numa banca. Mas é um prazer, então, também poder discutir uma temática que é importante a gente frisar. Não é uma temática das pessoas com deficiência, das pessoas que trabalham com pessoas com deficiência, dos profissionais... que vão, de alguma forma, trabalhar com as pessoas com deficiência. Essa é uma temática da sociedade, da nossa sociedade. Então, é preciso que a gente entenda essa temática assim, né? Que sociedade nós queremos e pensar a partir disso, né? E eu acho que esses últimos esses últimos vídeos, dá para a gente poder pensar bastante nessa questão. Eu posso começar? Não sei como é que o Paulo está fazendo, como é que foi os vídeos anteriores. Posso falar, Paulo? Como é que é? Você quer falar? Você pegou esses dois últimos? Aham, sim. Ah, então pode comentar. Tá, então eu vou comentar, e aí depois você pode comentar também, e a gente vai trocando as figurinhas, tá bom? Okay. Então, a primeira coisa que me ocorre é de como a inclusão, eu vou falar então da inclusão social e da inclusão na escola, ela é uma inclusão que não é para todos,
E a inclusão é para todos. A inclusão não é para alguns, né? Então, quando uma criança... A gente percebe no vídeo uma aluna, diferente de todos os outros, tentando fazer com que o aluno, né, que é cadeirante, né, o aluno que tem deficiência, ele se integre à atividade, ele possa participar, e ela tem, então, mil ideias para fazer isso, inclusive com olhares estranhos dos alunos. Então, durante toda a vida, a gente conviveu com pessoas com deficiência, e há décadas já com a lei da inclusão, né? E o que a gente aprendeu? Né? A gente viu nos vídeos anteriores, eu não estava aqui, mas eu já conheço os vídeos anteriores que foram, né, da Mara Gabrilli, e dando dicas de convivência. Né? O que a gente aprendeu? Então, para quem tem sido a inclusão? Né? A inclusão está permitindo o quê? A inclusão está permitindo que a gente aprenda a lidar com qualquer pessoa, em qualquer situação. A inclusão está permitindo que a gente entenda que os nossos espaços não são inclusivos e pense em políticas arquitetônicas, políticas pedagógicas, políticas de qualquer natureza, para que todos possam participar? Então, a experiência que eu estou tendo é que a resposta é não, né? Alguém, talvez o mais solidário da turma, se comove e vai fazer uma parceria. Ou ele é chamado, né? Ele se sente chamado a estar lá nessa parceria, né? E poder auxiliar, como qualquer colega que ele auxiliaria, né? Mas isso precisa ser para todos, né? Esse exemplo, essa ação, na verdade, é de todos, né? Então, o movimento inclusivo, seja na educação, seja na sociedade, seja em qualquer espaço, ele precisa prever que a convivência vai permitir com que a gente, com que isso nos incomode, né? Olha, eu não vou sair da sala, porque na sala ainda tem uma pessoa que precisa, né, de alguém para ajudá-la a sair da sala. Isso é um dever de todos. Então, eu acho que a primeira coisa que o vídeo me mostra é isso, né? É de como a sociedade, mesmo já caminhando, né, com a lei já há muito tempo, a gente não se tornou inclusivo porque a gente ainda precisa de uma coisa que chama solidariedade. E isso é horrível, porque nós estamos falando de política, né? E a gente está falando de uma sociedade que já se... na lei está inclusiva, mas que a gente ainda não se deu conta disso, né? Então, aí eu vou colocar essa perguntinha, assim, a gente precisa de solidariedade ou de realidade? Eu acho que a gente precisa de sensibilização para ser solidário, né? E aí a gente, então, não está falando de política, a gente não está falando de uma ideia de que nessa sociedade precisa caber todos, né? Então, lidar com a realidade é lidar o tempo todo com pessoas, e eu posso me incluir nisso, eu posso incluir qualquer pessoa, que precisam de ajuda, muitas vezes, para estar nesse ambiente, né? E eu acho que é isso que eu, de alguma forma, o vídeo traz de uma forma muito romantizada, eu acho, né? É uma questão que nos afeta a todos. E aí o que me também traz, e aí eu vou chamar atenção para esses dois lugares e para um desenho universal, que é o desenho de que não... Um desenho que está feito de uma escola, o desenho de um lugar, que, na verdade, ele é um desenho para algumas pessoas e não para todas as pessoas, né? E é assim que se constitui a nossa cidade, a nossa universidade, a nossa escola, uma escola para alguns. E porque ela é uma escola para alguns, também precisa existir, então, esse lugar, as pessoas que, de alguma forma, também vão se movimentar para que todos possam estar nesse lugar, porque esse lugar foi feito para alguns. Então, olha quantas coisas, né, que a gente tem. Eu pude conviver nesse tempo todo, né, que eu estou na escola, como psicóloga, como professora, eu tive a oportunidade de vivenciar muitas situações interessantes. Uma é quando, lá na educação infantil, a professora convida as crianças todas da turma, né, porque tinha um aluno e ele tinha uma síndrome, e essa síndrome, que eu não me lembro qual, ele não dava conta de participar das rodas, né, que ela fazia, ele não dava conta de participar do começo ao fim das atividades, e os alunos começaram a ficar muito incomodados e falaram isso para a professora, e a professora explicou para eles que ele precisava de ajuda para voltar para a roda, para voltar para a atividade. E essa criança nunca teve uma, não precisou de acompanhante, né, porque as crianças eram o acompanhante dela, né, o auxílio, o que a gente chama na universidade, na UFMT, de monitor inclusivo.
E essa, então, criança, as crianças ajudavam. Quando ela se perdia, as crianças buscavam. Essas crianças tinham 5 anos. As crianças buscavam, as crianças traziam ela para a roda, as crianças convidavam, pegavam na mãozinha, né? E chegou no final do ano, essas crianças foram apresentar, né? Já era formatura da educação infantil, e eles apresentaram um teatro, e esse aluno também. E eu conhecia o teatro, porque o meu filho era dessa turma também, e no final, e no meio da peça, esse guri foi para o meio do palco, mas não estava na peça. E uma criança rapidamente passou pelo palco, ele carregou ele, e todo mundo achou que era da peça. Eu conhecia a peça, sabia que não era da peça. Mas de como ninguém precisou falar isso, né? Ninguém precisou avisar, ninguém... E essas crianças seguiram, né, no ensino fundamental, com essa ideia que nesse lugar, né, de como eles auxiliaram todo mundo, a turma se auxiliou de forma geral, né, e também a esse aluno. Então, é isso. E aí, um dia, lá na frente, o meu filho questiona, e eu estava saindo, ele é fruto, então, dessa turma, eu estava saindo para fazer uma palestra sobre isso, e eu contei para ele, ah, vou falar sobre... educação inclusiva, e ele falou, o que é educação inclusiva? Aí eu expliquei para ele o que era, ele falou, mãe, mas que coisa mais louca, as pessoas precisam pensar sobre isso, as pessoas precisam discutir isso, mas isso não existe, isso já não é obrigação, isso já não é lei? Eu falei, você acredita que não é? Mas porque ele conviveu, né, porque ele estava lá. Bom, já falei bastante, né, para quem ia falar um pouquinho, então é isso que me suscita inicialmente esses vídeos, né, a pensar de como, então, a gente ainda tem uma inclusão que ainda é para as pessoas com deficiência e que ela ainda não é realidade, e de como a gente está lidando com isso, ainda como forma de solidariedade, ainda como forma de ajuda, quando, na verdade... numa sociedade inclusiva, precisam caber todos e a gente precisa se incomodar quando alguém não cabe, né? Ou quando alguém não dá conta de fazer o que todo mundo está fazendo e se movimentar a partir disso. Paulo? Ok. Sua fala é bem pertinente, Jane, e bastante apropriada. Tá, relacionando os primeiros vídeos... O primeiro, né? O primeiro vídeo e agora esses últimos agora, que passou. Assim, quando a gente vê lá, visto que é uma animação, a gente vê uma grade separando os personagens. Ou seja, uma barreira. Eu acho que é a pior das barreiras. É quase que intransponível, mas transponível, porque estamos num processo, né, de mudança cultural, porque a cultura ela demora a se estruturar e demora a se desestruturar. A barreira atitudinal. A gente analisando o primeiro vídeo, o segundo, a gente vê que no convívio, penso eu que é no convívio que a gente vai quebrar essas barreiras. A partir do momento que pessoas não PCDs começam a conviver com pessoas PCDs, elas vão se apropriando das peculiaridades individuais desses sujeitos, porque eles estão próximos. Como no primeiro vídeo, a gente vê que aqueles com a boa intenção de ajudar acabava não ajudando muito, às vezes até atrapalhando. Mas isso por quê? Pelo desconhecimento. Às vezes um desconhecimento, às vezes um pouco de preconceitos também, né, acerca da deficiência. Com mal, coitadinho, mal precisa de ajuda, enfim, por aí vai. E assim, penso eu que na convivência, os sujeitos, eles têm que estar abertos também. Ninguém é obrigado a gostar, mas estar aberto também. Assim, eu falo um pouco pela minha experiência dentro do meio
acadêmico. A coisa das relações, ou a relação do PCD e a comunidade acadêmica, os colegas, amigos, etc. Os colegas acabam se tornando amigos, e quanto mais próximo, mais se apropria das singularidades individuais da pessoa com deficiência. Às vezes, tomar um café na cantina, uma pessoa que não sabe, não conhece, não custa nada perguntar. E aí, como que eu faço? Tem que estar aberto também, né? Não pode ficar receioso. Mas penso assim que a barreira atitudinal, a barreira das relações, a questão de também estar aberto, não ter um preconceito de será que aquela pessoa pode contribuir numa atividade, digamos assim, acadêmica? Né? Uma pergunta, não. E aí, vamos fazer junto? Como que a gente faz? E cada um contribui na sua medida. Mas eu acho que é isso que eu tenho a comentar. Eu acho que você traz uma questão que também me remete a por que a gente ainda é tímido. Eu estou usando uma palavra que eu acho que ela é suave, tímido, né? Para poder fazer isso. Vamos tomar um café na cantina. Porque eu acho que muitos alunos se convidam, né? E eu acho que tem um medo aí, né? De chegar e de pensar como eu me relaciono. Mas será que ele vai achar bom? Será que ele vai achar ruim? Então, olha, eu lido com essa temática há muitos anos, né? E outro dia eu encontrei uma pessoa no supermercado e eu precisava fazer uma pergunta. E eu poderia fazer a pergunta e eu fiquei com medo, olha só. Nossa, o que ele vai pensar, né? Se eu for lá fazer a pergunta. Encontrei, então, uma pessoa com deficiência. E aí, olha só, quanto tempo que eu lido com isso e quão natural poderia ser, mas estava com a mãe também, será que eles iam ficar chateados de eu fazer essa pergunta? Então, assim, eu acho que a gente tem isso porque a gente não se abriu totalmente para esse relacionamento, para essa relação, né, para essa vivência, né, diversificada, né, para aprender a lidar. Então, eu tô com essa temática desde 1994. Olha só, tanto de tempo que faz. E aí, assim, eu acho que as pessoas com deficiência vieram para a escola, não mais para a classe especial, para as classes regulares, mas o quanto a gente se abriu para essa relação, né? Eu acho que essa é uma questão fundamental da gente pensar, o quanto a gente, né, entendeu que estamos todos juntos no mesmo barco. Eu acho que essa que é a questão. E o quanto todos podemos nos ajudar em diferentes momentos, e o quanto todos querem ir para a cantina, e o quanto todos querem conversar e ser amigos e fazer infinitas trocas aí nesse espaço, né? Então, acho que isso me faz, né, pensar que a gente está junto, mas não estamos convivendo, né? Não estamos convivendo como diversos que somos. Sim, mas afirma, Jana, tem que perder a timidez. Tem que perder. Como qualquer outra, seria como qualquer outra relação. É qualquer outra pessoa não percebesse. Às vezes, né, a gente não tem interesse de saber, perguntar, e aí, né, e tal, o que que rola? Né, eu acho que essa construção já muito estabelecida mesmo, acerca da pessoa imaginária, acerca da pessoa com deficiência. Exatamente. Exatamente. Muitas coisas ainda, né, Paulo, para a gente poder avançar. Não bastou avançar nas leis, vamos avançar na convivência agora, né? Obrigada, professor e Paulo. Antes da gente começar o terceiro bloco, só queria avisar o pessoal que está assistindo a gente que o formulário, né, da certificação já foi disponibilizado e no final do evento, encaminhando agora para o fim do terceiro bloco, a gente vai disponibilizar o formulário também da satisfação, né, dos eventos que a gente já realizou, desse evento que a gente está realizando. É isso. O terceiro bloco agora vai ser sobre... Deixa eu ver.
Tamo junto. Sobre educação inclusiva. É isso. Vamos começar. Todo mundo encontra obstáculos pelo caminho. Quando você quer alcançar um objetivo, é esperado que obstáculos apareçam. Dizem alguns que uma jornada sem obstáculos não forma caráter. Eu quero convidá-los agora a imaginar o maior objetivo de cada um de vocês. Quais os desafios que vêm à sua mente quando você quer alcançar o sucesso? Oi, eu sou a Mila Guedes e esta, onde eu estou sentada, é a Julinha. A Julinha é minha melhor amiga. Ela é minha companheira de aventuras. Eu e a Julinha temos muitas histórias para contar. Vocês não escutam ela, mas eu escuto. E eu vou passar para vocês tudo o que ela me disser. E ela me disse agora, oi, pessoal. Oi. Bom, estávamos falando dos objetivos e desafios da vida. Para mim, independentemente dos meus objetivos, tudo é sempre muito trabalhoso. Desde que eu me conheço por gente, eu não enxergo muito bem. Aos 21 anos, eu fui descobrir que eu não enxergava muito bem por causa de uma doença, a degeneração de Stargardt. Nessa mesma época, eu terminava o curso de publicidade e propaganda e eu corria atrás de um grande sonho, que era trabalhar em uma grande empresa de comunicação, né? Eu fiz publicidade. E aí, eu consegui. Comecei a morrer de medo, porque se as pessoas descobrissem que eu não enxergava, o que, que elas iam falar de mim? O que, que a minha chefe ia falar de mim? Aí o que, que eu fazia? Eu pegava tudo que eu precisava saber, todo o conteúdo de tudo que eu precisava saber, corria para o banheiro, me trancava. Eu sempre tive uma memória muito boa e eu decorava tudinho com papel coladinho aqui no meu nariz. E voltava para a minha mesa, como se nada tivesse acontecido. Ah, mas é difícil você esconder por muito tempo das pessoas que você não enxerga. E o que, que vocês acham que aconteceu? Quem foi a primeira pessoa que descobriu que eu não enxergava? A minha chefe. E o que, que vocês acham que ela fez comigo? Ela me deu uma lupa. Gente, essa chefe com essa lupa foram tudo de bom na minha vida. A partir de então, eu perdi o medo de ser quem eu era e me desenvolvi profissionalmente. Assim como eu, no mundo, estima-se que existem 1 bilhão de pessoas com as mais diversas deficiências. No Brasil, nós somos em 45 milhões de pessoas com deficiência. Gente, são 4 vezes o tamanho da cidade de São Paulo. São 555 vezes o tamanho da cidade de São Sebastião. Da cidade que eu nasci, no interior de São Paulo, Tupi Paulista, são 3 mil vezes o tamanho de Tupi Paulista. É muita gente. E quando você olha mais fundo esse número, aí a coisa fica bem mais séria. Mais da metade não tem escolaridade. Mais da metade não tem escolaridade. E por que, que esse número é tão alto assim? Sabe, ao longo da minha trajetória,
eu ganhei um outro brinde, a esclerose múltipla. E hoje eu preciso da Julinha, eu preciso de um scooter para me locomover. Mas você sabe que ficou mais fácil para eu entender esse número ser tão alto? Porque aí eu me coloco no lugar de um jovem que também usa uma cadeira de rodas e que quer estudar. E aí eu sei das dificuldades que ele passa. É muito difícil, mas ficou mais fácil para entender esse número, porque esse jovem, ao colocar a roda na porta de casa, ele já vai começar a encontrar várias dificuldades. As calçadas que são esburacadas, que são irregulares, que são estreitas. A maioria das pessoas com deficiência, ela está na classe social menos favorecida. Então, esse jovem ele vai precisar de um transporte público para ir para a escola. E ele vai para o ponto de ônibus pegar um ônibus. E a hora que o ônibus passa, o horário que ele vai para a escola é um horário que os ônibus vêm lotado. Aí ele não vai conseguir entrar. Aí o motorista vai virar para ele e vai falar assim, ah, você pode esperar o próximo? Aí ele espera, né? Ele espera o próximo. Aí quando o próximo chega, aí o motorista vira para ele e fala assim, olha, a rampa está emperrada. Ou então ele fala, o elevador não está funcionando. Aí ele vai precisar contar com os voluntários de dentro do ônibus para colocá-lo dentro do ônibus e, quando ele chegar no ponto de ônibus dele, descer, né, do ônibus para ele poder ir para a escola. Nisso, ele já chegou atrasado na escola. Aí, quando ele chega do prédio da escola, a escola não tem rampa, a escola não tem banheiro adaptado, na sala de aula não tem uma mesa para ele encaixar a cadeira de roda, para ele poder estudar adequadamente. É o tempo inteiro precisando de ajuda. Gente, isso fica mais fácil para a gente entender por que de tantas pessoas com deficiência não serem alfabetizadas. Porque a deficiência dessas pessoas, ela é tratada e é vista, a deficiência, como um problema. E, na verdade, essas pessoas, elas têm uma condição que é jogada nas costas dela e da família delas como uma deficiência, como sendo um problema. E um problema que elas mesmas têm que resolver, têm que se virar para resolver. Olhem para a tela. Isso aqui é uma escada, viu, gente? Agora, olhem para mim. Qual é a utilidade que ela tem na minha vida? Essa escada, quando ela não vem acompanhada de uma rampa, é como se ela me chamasse o tempo todo de deficiente. É essa a utilidade dela. Ela me lembra o tempo inteiro que eu preciso de ajuda. E por quê? Se existem tantas pessoas como eu no mundo, a escada ainda continua sendo a única opção. Por quê? Tem tantos restaurantes que não tem cardápio em braille, por exemplo. Porque as pessoas que fazem isso não vê isso. Não enxergam por esse ângulo. O olhar dessas pessoas é deficiente. Elas não nos enxergam como alunos de suas escolas, como funcionários de suas empresas. Elas não nos enxergam como consumidores de seus estabelecimentos. Elas não nos enxergam como cidadãos de seu país. E esse mesmo olhar deficiente não vê que o Brasil possui 45 milhões de pessoas que querem estudar, que querem trabalhar, que querem ganhar dinheiro, que querem consumir, que querem girar a economia. Porque uma comunidade que se une para tornar o seu bairro mais acessível, um pequeno estabelecimento, um pequeno negócio que coloca uma rampa ou informações em braille, por exemplo, nos aproxima da sociedade, o que, além de justo, a beneficia financeiramente. Afinal de contas, nós queremos comer, comprar roupa, sair, passear, viajar. Uma vez,
Eu e a Julinha, nós fomos para Chicago. Olha eu e ela aí, gente. Olha aí que felicidade. Olha que cara boa. Então, Chicago é uma cidade totalmente acessível. É uma cidade onde todas as pessoas com deficiência estão o tempo inteiro na rua, andando para lá, para cá, indo trabalhar, indo para a escola, indo passear. Chicago é uma cidade que te convida para ir para a rua. É uma delícia. Você tem uma vida completamente independente lá. Lá ninguém é deficiente, nem eu. Poxa, Mila, mas você acha que a infraestrutura das cidades brasileiras um dia passará a ser igual à de Chicago, por exemplo? A resposta para isso eu não tenho. Mas está em um lugar onde a sensação, né, você conviver com essa sensação, com essa igualdade, onde ninguém se vê diferente de ninguém por causa de uma condição, onde você não é lembrado o tempo inteiro de seus limites. Ah, gente, isso é um sonho. É um sonho que eu luto e vivo para trazer essa realidade para o nosso país. Porque a minha condição não é reversível. Mas a condição de todo e qualquer acesso é. Muito obrigada. Pessoas diferentes, então as pessoas têm que se acostumar. O sábio é bastante sociável, ele está na igreja, em tudo, ele está em todo lugar. Quando se passou a adotar o modelo da educação inclusiva nas escolas, e o atendimento aos portadores de deficiência física, aos portadores de necessidade especial, deixou de ser feito exclusivamente pelos centros de atendimento especializado e passou a ser realizado nas escolas, a primeira consequência foi a ampliação maciça da quantidade de atendimento. Então foi a partir do ingresso dessas crianças aqui que nós começamos a pensar a mudança, né? Não só no projeto arquitetônico, como na organização pedagógica administrativa e na prática pedagógica. Muitas vezes o professor pensa que trabalhar com alunos com deficiência é trabalhar individualizado, trabalhar separado, atividade diferente, sendo que não é isso. Nós planejamos de modo geral e algumas atividades que possam chegar a esses alunos. Eu sou a mais nova aqui da escola, então eu preciso de muitas ideias, né? Que para poder assim, porque eu não aceito isso de dizer, eles são especiais, não precisa aprender. Que é isso, eu não aceito isso não. Vocês estão na escola para aprender algo. Nós temos alunos com baixa visão, por exemplo, que o caderninho dele é especial. Tem umas pautas mais legíveis, as avaliações que são feitas, elas são adaptadas, né? Uma letra maior, em negrito. Então a gente tem todo esse cuidado. Cada aluno tem a sua pasta, nessa pasta tem o estudo de caso, tem o plano de aula de cada um.
portfólio é a organização do atendimento na sala de recursos multifuncionais. O compromisso com o acolhimento das diferenças começa no projeto político-pedagógico e se desdobra nas ações de planejamento, na prática em sala de aula e no processo de avaliação dos educandos. E a cada bimestre, né, o professor, o coordenador, estamos ali de mãozinha dadas para avaliar o aluno dentro do que ele conseguiu fazer. E o que ele ainda não conseguiu, como se lidar com isso, né? Vamos replanejar nossas metas, né? Olha, para esse menino isso não deu certo. Como que eu posso estar trabalhando com o SAV, com a comunicação, fazendo a prancha de comunicação, trabalhando com os olhos? Eu tenho que explorar o que ele pode me dar de retorno. Agora, né, vamos estudar o alfabeto. Vocês querem aprender o alfabeto? Querem? Libras? Olha a letra C. Todo mundo fazendo a letra C. A gente está realizando a oficina de Libras, né, todos os meses. Nós fazemos nas escolas. E a gente vem com o objetivo de que o aluno surdo e todos os coleguinhas também possam aprender Libras. Qual é o grande problema na escola? É metodologia, é estratégia para ensinar o aluno surdo. E aí entra que precisa recurso visual. Os professores, na grande maioria, trabalham 2, 3 turnos, não têm um tempo suficiente para esse preparo. Então, nós estamos aqui para dar esse suporte. Só que esse nosso trabalho, ele não vai só para o surdo, e sim, ele envolve todos os alunos da sala de aula. Você corre da escola? Ele falou que corre da escola porque tem coleguinha que faz Libras assim, igual ele. Se apoiar em parcerias interinstitucionais, parcerias com organizações não governamentais, organizações religiosas, comunitárias, até sindicais, eu acho que é uma estratégia, inclusive de fazer com que a sociedade, tanto quanto a escola, ela tome para si também essa tarefa. A gente tem que fazer com aquilo que a gente tem, que a gente buscou, que a gente foi atrás, deu atrás de formações para pessoa, de formação para pais, de envolver os alunos, envolver os pais e as pessoas que chegam. A gente está sempre motivando, sempre trazendo para o lado da inclusão mesmo. É difícil. Muitas vezes não tem aceitação nem do diretor, por mais que esteja em lei. Mas muitas vezes nem o diretor ou nem a equipe aceita. As dificuldades existem, mas o olhar dos educadores está voltado para as possibilidades, ou seja, para o potencial de aprendizagem de cada estudante. Como é que você conseguiu? Eu fui à luta, eu fui atrás, eu busquei, porque eu queria o melhor para os meus alunos. Então eu aconselho essas mães que ainda não têm, que ainda não têm seus filhos na escola, que levem para ele participar. Eu oriento os pais, vá no Ministério Público, eu faço, eu brigo, eu luto mesmo. Bom, letramento, educação física, aula de dança, né, leitura, aprender a arrumar casa, lavar louça.
louça. Ainda não sei fazer tapete. Desde 2005, a gente faz inclusão de todas as crianças, e até é redundante falar, mas inclusão sem exceção, sem deixar ninguém de fora. No mesmo ano em que eu assumi, nós tivemos a entrada de duas professoras efetivas para a sala multimeios, que é a professora Juliana e a professora Andréia, e que fizeram toda a diferença nessa construção. Olhar esse profissional com o olhar também de professor, que eu também sou professora, com respeito, e ir na sala de aula e não ficar somente orientando esse profissional. Então nós vamos na sala de aula, ensinamos ele a fazer lá, porque as dúvidas, a dificuldade surge lá. Normalmente eu tenho um conteúdo programático a cumprir e com base nisso eu preparo normalmente um material e mando para a sala multimeios, elas dão uma estudada e eles me ajudam a adequar os materiais. Então quando a gente pensa, vamos orientar a família, como que essa família vai ajudar essa criança a fazer uma tarefa de casa? Como que ela vai orientar sem fazer por ela, sem olhar essa criança de uma forma assistencialista? A falta da família, para mim, é um grande desafio. Ou a família que não consegue casar o mesmo pensamento com o pensamento da escola, com um pensamento de inclusão, ou de que aquela criança pode se desenvolver de uma outra maneira e que aceite o conhecimento que a gente adquiriu a partir de formação. A Ana Carolina tem um número de faltas baixo dessa compreensão da mãe, mesmo morando em outro bairro. Então, faça chuva, faça sol. A gente percebe que ela faz todo o esforço para a menina estar aqui. E quando a menina falta, ela justifica. Perdeu o medo, né, de estar em tal lugar, de... Ah, vou em supermercado, vou pegar um ônibus. Perder esses traumas que eles têm, né? De, ah, porque eu sou cego, eu não consigo enxergar, mas... Sabe que é capaz de fazer aquilo, sabe? Eu tinha até medo de escuro. Tinha... medo de sair sozinha. Mas agora em diante, né, eu tô andando sozinha, eu tô indo até a Ana Maria comprar pão pra mim, como ela pede. A gente conta com um apoio muito grande no sentido de recurso próprio. Né, recursos da própria prefeitura para aquisição de materiais, formação de professores, acessibilidade física. E é incrível que na turma dela... É, existem crianças que não têm deficiência e não conseguiram
progredir o tanto que a Ana conseguiu progredir. O conteúdo que a Ana tem é igual dos outros alunos, mas o conteúdo é numa demanda que ela possa acompanhar. Turma bastante indisciplinada, né? Então, a gente cria estratégias não só para ela, mas para a turma inteira. Da mesma forma que uma criança da escola pública sofre bullying, a única diferença nesse momento, né, falando isso para um pai, é que o filho dele tem um diagnóstico. Mas ele é uma criança como qualquer outra. E se a gente atuar junto, escola e família, com certeza essa criança tem muito mais condição de se desenvolver, de ter autonomia, de poder interagir com os demais e se construir, ser um sujeito de sua própria história. Olhar. O olhar para as pessoas. Para as pessoas com quem você está se relacionando em sala de aula, assim. Independente de qualquer deficiência, olhar para as pessoas, que são pessoas. E é isso, assim, não tem. E as minhas dificuldades, os meus medos e receios não podem ser motivos para eu excluir ou não querer aquela criança em sala de aula. E é bom saber que todo mundo está nesse barco. Isso é novo para a gente, né? Essa convivência com os que nunca conviveram. Só que isso vai trazer uma consequência muito boa para o mundo. Esse convívio não beneficia só a criança com deficiência, beneficia todos que têm oportunidade de frequentar uma escola que reflete a vida como ela é. E a vida como ela é assim. Para mim, eu acho que ela viu que ou eu me desenvolvo ou eu... Não faço nada, sabe? Eu sempre falo, Ana, vamos aprender a escrever, vamos aprender a ler. Ah, mãe, quero ser professora. Mas para você ser professora, você tem que aprender a ler, você tem que estudar. Para isso, você tem que, sabe... Antes de eu passar a fala para o professor e para o Paulo, só queria lembrar o pessoal que está assistindo a gente que tem espaço para colocar as perguntas ou qualquer comentário que vocês queiram fazer, que a gente dá uma lida e comenta aqui. Professor ou Paulo, fica à vontade. Fala, Paulo. Fala. Eu fiz bastante anotações, só para lembrar que essa ideia, né, de fazer uma amostra de curtas, né, uma amostra de curtas comentada, é uma ideia também que eu acho que a gente vai envolver o que está sendo feito também, né, em vídeos, né, o que está sendo feito sobre a temática, coisas que já está sendo produzida há muito tempo, então uma temática que não é nova, ao contrário, uma temática que é muito antiga, e de como esses vídeos vão falar, então, de temas recorrentes, de dificuldades recorrentes, e que já tem muito tempo, né, então só para a gente poder pensar que o que está posto aqui não é novo, né, e não é uma novidade, ao contrário, né, e acho que os vídeos nos ajudam muito a pensar nisso, né, e nessas, né, nas proposições e nos desafios que a gente tem
quando a gente vive quando a gente assume que a nossa sociedade é diversa. É, aquele primeiro vídeo da Mila, né, com a cadeira, com a Julinha, ele traz, eu acho que ele vai tocar nessa questão. Então, vou trazer algumas frases que me chamaram a atenção. Por que que ela precisava provar que ela enxergava? Né? Por que que não era possível, né, para ela falar inicialmente que ela não enxergava? E por que que não enxergar era um problema? Né? Por que não ela precisava ir para o banheiro, né? Precisava tentar ver o que estava posto lá nos documentos? Por que que ela não podia mostrar isso inicialmente? O que pensa, o que sente uma pessoa quando ela entra nesse espaço, né? Quando ela vai trabalhar e ela sente que ela não pode ser quem ela é? Ou com o que sente uma pessoa quando ele vai para a escola e a primeira coisa com que ele se depara é com uma escada e ele não dá conta de entrar dentro dessa escola? Né? Então, o que que essa pessoa sente? O que cada um de nós sentiríamos se a gente chegasse num ambiente que é um ambiente que é um direito fundamental? A escola na nossa sociedade é um direito fundamental, é um bem, né, humano. O que a gente sentiria se a gente chega nessa escola e não pode entrar? E depois, se pode entrar, não dá conta de acompanhar, né, na sala de aula. E aí ela fala, olha, não nos enxergam como cidadão do seu país. E ela vai mostrar a experiência de Chicago. E eu acho que ela dá respostas, todas as respostas. Não nos enxergam como um cidadão de um país, do seu país. Então, as políticas, as ações, sejam elas públicas ou privadas, quando você vai num restaurante que é inacessível, então, quem eles enxergam? Quem se enxerga quando a gente faz, cria uma arquitetura que tem escada? Quando a gente cria um tipo de ambiente que é só para videntes, que é só para ouvintes, né? Então, a gente está garantindo o direito de quem? A que cidadãos isso, né? A que cidadãos a isso se destina, e de como a gente, de como determinados grupos estão totalmente invisibilizados nas políticas, nas ações, na vida cotidiana. Então, isso é que me ocorreu do vídeo da Mila. Gostei muito desse vídeo, né, que eu não conhecia, mas um vídeo que vai poder pensar isso, né, essa é uma visão social da deficiência. Vygotsky, de alguma forma, também é signatário de uma visão social da deficiência, e a visão social da deficiência é aquela que faz onde está a deficiência, né? Está na pessoa que tem uma limitação ou está na sociedade que impede ela de circular por conta dessa limitação? Então, com certeza, a resposta é que está na sociedade, né? A deficiência está muito mais na sociedade do que numa pessoa que, por não ter algum órgão no sentido ou alguma limitação física, está sendo taxado de deficiente, né? Então, acho que é muito importante pensar nisso e a gente conceber, então, dentro da universidade, que é um espaço de formação, aqui nós estamos falando para estudantes de psicologia, para outros estudantes, assim, que espaço é esse? Um espaço que é para ser inclusivo e para a gente considerar essa visão social da deficiência quando a gente vai entender que somos mais deficientes quando a gente não inclui pessoas que, por algum motivo, alguma limitação sensorial, física, cognitiva, não tem acesso aos bens culturais, né? Então, que cidadania é essa e que políticas são essas que permitem que isso aconteça? E que bom ver Chicago, porque a gente tem esperança na alma, né? Acho que esse é o primeiro vídeo. Quer comentar, Paulo? Sim, ela traz essa questão numérica, né? 45 milhões de pessoas com deficiência. A metade não é alfabetizada. E ela vem também. Primeiro, a barriga, acesso à escola. Como chegar à escola? Quando chega na escola, tem outras barreiras. A escola que não está adequada, a questão pedagógica, etc. E quando esse sujeito consegue atravessar o acesso até a chegada à escola, atravessa a escola, ensino básico, fundamental, etc., chega no ensino superior, aí mais outra barreira. Então, são múltiplas barreiras.
E isso vai sempre deixando esses sujeitos em defasagem, para trás, né? E dos acessos aos serviços e bens, como você disse. E ela comenta, né? Será que esse sujeito não vai consumir também? Será que ele não deseja, né, ter acesso a esses serviços? Não vê como consumidor em potencial? Então, eu acho que é uma questão a ser pensada. Eu acho que isso é fundamental para a psicologia, isso é caro para a psicologia. Essa é a igualdade, né? Então, é aquilo que nos une nas nossas diferenças e na nossa igualdade, né? Então, reconhecer que as crianças são crianças antes de ter uma deficiência, os adolescentes são adolescentes antes de ter uma deficiência, e os adultos, os idosos, é reconhecer todos esses sentimentos, né? Todos esses desejos, tudo isso em qualquer pessoa, né? Não tem diferença, né, nisso, de sentimentos, de aborrecimentos, de frustração, de sensação, né, de que não pertence. Então, acho que isso é fundamental, reconhecer isso, né? Porque eu acho que é isso que você fala, Paulo, né? Também de reconhecer esses desejos de querer estar nos espaços. Sim, um outro comentário, já na parte escolar, de segundos. Os vídeos, né, posteriores, quando uma das escolas ou as escolas traz uma forma, né, de adaptação, de metodologia inclusiva na questão pedagógica. Um dos profissionais fala, tem um projeto, é uma metodologia, enfim, para que esses conteúdos, né, essa disciplina, as disciplinas sejam ministradas, absorvidas pelo aluno PCD, seja qual for a deficiência. E eu vi uma das falas, quando a profissional fala, não, ela, a criança, né, com deficiência, pelo que eu entendi, era deficiência auditiva. Ela é tão boa quanto os demais, alguns, né? Não os demais, quanto alguns que não têm nenhuma deficiência. Ou seja, a questão da adaptação de projetos políticos, curriculares, o currículo, né, em si, como forma de adaptação. E uma cena que me chama a atenção, que eu acho que é do Ian, o garotinho que brinca, enfim, as coleguinhas, todos com ele. Por quê? Porque ele está inserido ali naquele espaço. Ele está inserido naquele contexto. Então, esse convívio faz a naturalização da deficiência. Ou seja, não é um empecilho ter alguém, um colega com deficiência. Isso me chamou a atenção. Como a criança vê os seus pares, ou seu par, né? O seu colega perceber, e à medida que está ali, como qualquer outro sujeito, o primeiro contato sempre tem um estranhamento, mas logo a relação se torna natural, se apropria das particularidades do outro, enfim. Eu queria trazer uma fala do, né, que eu falei sobre o outro vídeo, né, o vídeo da Mila, que é a fala de que na escola, principalmente na escola, a criança precisa vir antes. Então, o que a gente pensa de importante para as crianças é para todas as crianças, né? O que a gente pensa de importante para os alunos que estão no ciclo 2 ou 3 do ensino fundamental, que já estão caminhando para a adolescência, é para todos. Ensino médio, idem. E na universidade, idem, né? Então, primeiro de tudo, as políticas, elas são para crianças, adolescentes, jovens, adultos. Nesse percurso, tem alunos que, por diferentes motivos, têm necessidades específicas. Essas necessidades específicas não podem estar na frente da criança que o aluno é, do adolescente que o aluno é, do jovem e do adulto, com as mesmas necessidades. Então, há que se pensar que essas necessidades, elas precisam ser
atendidas, as necessidades específicas, e o Paulo que me ensina esse novo nome, né? Da gente ir pensando nas necessidades específicas e parar com esse negócio das necessidades especiais, e a gente poder pensar que as necessidades específicas não podem atrapalhar, né? O atendimento às necessidades específicas não pode atrapalhar a criança que está ali. Por quê? A ideia deu. E aí tem uma fala no vídeo que eu gosto muito, que é estratégias para a turma inteira. Eu tive essa experiência, né, quando uma professora especialista em alunos com baixa visão e cegueira, ela vai ensinar a professora a lidar com o aluno, e a professora usa aquele material para a turma inteira e descobre que a turma aprende melhor com aquele material que ela estava usando para o aluno específico, né? Um material colorido, em relevo, e aí ela vai descobrir que ela poderia usar esse material para todas as crianças o tempo todo. Então, o atendimento a uma necessidade especial não pode tirar a criança da infância dela. E isso é o que mais acontece, né? Então, ele é tirado da sala, ele vai para um ambiente específico, ele vai para um ambiente isolado, ele vai participar de projetos que as outras crianças não participam, ele está impedido de participar de projetos que as outras crianças participam, né? Tem muito espaço que não está pensado para ele, sendo essa criança uma criança, né? Então, acho que essa é uma regra básica. E é uma regra de ouro, né? Se a gente pensar primeiro a criança, depois a limitação, e depois um atendimento específico que vai auxiliar ela a ser criança. Né? Não é outra coisa, que vai auxiliar o adolescente ser adolescente, e um adolescente adolescente no meio dos outros, uma criança criança no meio das outras, brincando, jogando, conversando, se divertindo. O adolescente idem, o jovem idem, o adulto idem na universidade, né? Então, não pode vir a deficiência antes, né? Antes da criança que vai entrar na escola. E uma outra questão que me chama a atenção, porque eu acho que é uma discussão muito importante, é o papel da família. Qual é o papel que a família tem? Então, a família, qualquer família, né? De qualquer criança, qualquer adolescente, tem um papel fundamental na escola nessa parceria. Só que tem coisa que é da família e tem coisa que é da escola. Tem uma autonomia que a criança precisa ter na família e tem uma autonomia que a criança precisa desenvolver na escola. A escola precisa, em algum momento, prescindir dessa família. Precisamos ter políticas em que tem um momento que a família precisa se afastar da escola porque as famílias não vão para a escola, né? As famílias ficam nas suas casas. As famílias vão para a escola quando a escola não tem políticas, né, para que esse aluno possa estar sozinho ali dentro da escola, tá com outras pessoas, tá com... Então, se não, a escola também dá para a família um papel que a família não tem. A escola dá um papel de responsabilidade para a família que não dá para nenhuma outra família, mas dá para aquela, né? Então, a gente também tem que ter um cuidado com isso e estabelecer qual é o papel dessa família nessa escola e tentar salvaguardar que o papel da família é da família, lá na casa, né? A parceria que se faz com a escola é uma parceria em que você vai realizar atividades em casa, que você vai auxiliar, que você vai colaborar com a escola em determinadas coisas, mas não assume o papel da escola, que continua sendo da escola, né? Então, isso me chamou a atenção no vídeo também, essa discussão, porque senão a gente fica pensando, né, e eu acho que fantasiando que essa família vai dar conta de fazer o papel da escola também, ou ela vai facilitar tanto o caminho do professor, não vai acontecer, né? O caminho do professor e da escola vai continuar sendo os mesmos, né? A família pode ajudar com algumas sugestões que eles vivenciam de esquemas, de como fazer, né? Pode pensar em algumas coisas, mas em alguns momentos a família atrapalha, né? Se ela ficar muito ali dentro da escola. É o que me ocorreu quando eu vi o vídeo. Tá, eu vou fazer contar um episódio. Eu gosto muito de contar episódios verídicos. Um exemplo, uma experiência. Que tive a última semana que estive em aula aí. A professora propõe uma atividade criativa que os alunos deveriam fazer em grupos, né? Cada grupo trazer sua atividade criativa. E nesse dado dia, eu, por algum motivo, fui lá para o fundão da sala. Eu sempre fico na frente. Eu fui para o fundão da sala. E vi aquela movimentação, enfim, distribuição das mesas, etc. e tal, enfim. E me deparei lá com um colega que até então nunca tinha feito nenhuma atividade com ele. E a proposta era dinâmica
do origami. Eu chamaria de do barquinho de papel. Tá. Enfim, um grupo, uma fileira sentava visualizando a tela, é um manual, né, de como fazer, e daria orientação para a fileira que fica de costas para o projetor, né? Uhum. E nisso eu falei de agora, distribuí o papel. O primeiro papel que chega na hora, tá? Quem visualizava o projetor tinha que passar as orientações como fazer esse barquinho, só que os mesmos não sabiam o que era, né? Não sabia que era barquinho. E eu, quando vi o papel, o tamanho do papel, eu saquei na hora, não vai dar de fazer o barquinho, porque a dimensão não era apropriada. E eu também já tenho uma certa, um certo comprometimento da fala, né? Aí eu toco naquele assunto do convívio. É no convívio que o sujeito se apropria das, eu gosto muito de chamar, singularidades ou peculiaridades individuais do sujeito, né? Da pessoa com deficiência. Tá. E aí, eu tava muito barulho, e ele se aproximava para eu ter que falar, para ele entender a minha fala. E eu fui orientando, enfim, e fazendo aquela dobradora, e deu muito certo, e ficamos bastante contentes. Enfim, foi uma experiência bastante agradável. É o que eu digo, é no convívio, é na convivência, no estar ali, não ter timidez também do outro em perguntar, e aí, como que eu faço e tal. Enfim, eu acho que é isso, gente. Foi uma atividade bastante, para mim, enriquecedora e emocionante. Muito bom, muito bacana. Agora, encaminhando para o fim, gostaria de agradecer a fala de vocês e agradecer a oportunidade, né, de estar participando desse projeto. E esse é o nosso último evento e eu acho que foi um caminho bem, bem bacana, muito aprendizado, né, as outras que a gente participou. E é um momento mesmo para agradecer a oportunidade e agradecer também nossa amizade, né, Paulo? O caminho que a gente já trilhou junto nas aulas e tal, foi muito bom, foi muito significativo para mim. Agradeço muito, de verdade. E para encerrar, quero chamar a Dani para fazer a fala final. Oi, oi. Então, nós já vamos encerrar, né, o nosso evento de hoje. Eu quero agradecer novamente a todos que estão acompanhando a transmissão, apesar das dificuldades técnicas, né, que nós tivemos. Agradecer a professora Sandra por ter se disponibilizado a estar aqui conosco hoje, mesmo que não tenha dado certo. Nós esperamos colaborar com ela em outros momentos, né? Todos os membros da LAPSE que toparam também fazer essa parceria, colaboraram na organização e divulgação do evento, e espalhando nos bastidores, né, da transmissão. Aos intérpretes tradutores de Libras, que também nos acompanharam aqui durante o evento. Agradecer a professora Jane por ter topado, né, nos orientar nesse processo. Foi uma vivência muito importante, acho que, para cada um de nós. A cada evento realizado, a cada reunião, a cada fala, tanto dos professores que estiveram junto com a gente, quanto dos estudantes PCDs, né, que participaram das nossas primeiras rodas de conversa. Nos fez sair, né, de cada evento com uma nova perspectiva e também instigados a nos aprofundar mais, conhecer mais e estar mais ativos, né, para produzir relações mais inclusivas, né, dentro e fora da academia. E agradecer também ao Paulo e à Paola pela parceria, né, em todo esse processo. Muito obrigado mesmo. Também quero lembrar, né, que o evento tem certificado, por isso não esqueçam, né, de preencher o formulário de inscrição que está aqui no chat e também o nosso formulário de satisfação. É muito importante para nós ter esse feedback
para que nós possamos saber, né, erros e acertos dos eventos que nós realizamos e também, né, poder melhorar para eventos futuros. É isso, muito obrigada a todos e boas férias. E queria lembrar também, agradecer a PRAE, porque esse projeto aconteceu por conta do edital 11 de 2022, né, que é um edital que prevê projetos de alunos para alunos, né, isso é muito bacana, e então oportunizou esse. Então, obrigada a todos. Nossa.